Vamos, capiado! Você consegue? Com licença. Estou procurando por Marabella. Sou ela. Espere lá fora. A aula está em andamento. Eu espero. Não vai demorar. No fim das contas... Mãe! Ele não veio. Cadê você? Por que não? Foi mordido por um rato e pegou uma febre. Onde ele foi mordido? Doeu muito? Ele vai morrer. Não se morre de ratos, idiota. Sim, morre. Outro dia vi um caçador de bruxas dizer para um homem, seu rato, e aí matou ele. Mentira! Já chega. Encerramos por aqui. Peguem as suas coisas e vão para casa. Me pergunto se o ratoeiro ficará bem. Acho que não. Como você sabe? Mamãe diz que se ele pegar uma tosse, ele já era e vai pro mundo. Unido unite, salame mingue. Se o bruxo te ver, é melhor você correr. Agora podemos conversar? Sim. O que você quer? Eu sei que encontrou o Dandelion recentemente. Ah, sim. Foi a tarde mais longa da minha vida. Ele leu os poemas dele? Não. Usamos o guia ilustrado de fungos. Talvez... Não. Não vou nem tentar adivinhar por que ele iria querer isso. Mofo. Esse era o interesse dele. Quando a mão dele soltou o meu joelho para apontar uma foto de Penicillium, soube que o fogo entre nós já havia morrido. Para sempre. Encontrei um poema que Dandelion escreveu sobre você. Falava de você como uma pessoa bastante talentosa. É sério? Ele falou das minhas poesias? Cavalos sempre me fascinaram. Sempre quis exaltar a sua beleza nobre. Viu um dos meus poemas na casa de Dandelion? São meros exercícios, sim. Mas fico curiosa em saber o que pensou deles. Não. Não vi nada. Arre! Seu chicote como cobra se ergueu. Ihá! E ela, a besta, rendeu. O garanhão dançava entre suas pernas, com as barbas ensopadas. Sim, sim! Desculpe, mas não entendo muito de poesia. Viu Dandelion depois do caso do fungo? Não. Até considerei dar mais uma chance a ele. O coração de copas dele é ouro puro. Ele só precisa de um pouco mais de disciplina na vida. Mas ele nunca voltou pra me ver. Então eu achei... que acabou. Obrigado pela ajuda. Passar bem. Bem-vindo, bem-vindo. Entre. Sou um amigo de Dandelion. Estou procurando por Elial. Veio ao lugar certo. Como posso lhe ajudar? Precisa que corte algo? Costurar as calças? Remendar as meias? Você é Elial? Sim. Agora coloque o queixo no chão. Desculpe, achei que Elial fosse uma das namoradas do Dandelion. Ah, então é isso? Espere. Melhor assim? Então você é... Elial. Você e o Dandelion... Digo...
Como se conheceram? Eu conheci à noite em uma taverna. Ele estava cego de bêbado. O que aconteceu? O que acha? Conversamos? Só isso? Não tenho certeza do que está pensando, mas devo deixar algo bem claro. Não me interesso por homens. Disse isso a ele também. Por sorte, o Dandelion é um sujeito de mente aberta. Tivemos uma noite muito agradável. Ele virou um cliente cativo depois disso. Sei que não é da minha conta. Mas por que você... Porque me visto de mulher? Quando era criança, sonhava ser um dúplice quando crescesse. Em vez disso, me tornei um alfaiate. Descobri que as roupas e fantasias expressam as complexidades da personalidade de cada um. Sou uma condessa redaniana num dia, um ladrão do porto no outro. Isso sim é liberdade. Uhum. Nunca pensou em se tornar outra pessoa, mesmo que por um instante? Deve ser horrivelmente entediante ser um bruxo o tempo inteiro. Eu consigo me manter interessado. Sobre o que você e o Dandelion conversaram? Ele perguntou alguma coisa em especial? Deixe-me pensar. Tivemos uma conversa comum mesmo. No entanto, sim, ele ficou perguntando sobre Kalkstein. Se Dandelion e eu não tivéssemos botado as cartas na mesa desde o começo, eu teria suspeitado que ele tinha um caso com o alquimista. Ele falava como um jovem apaixonado. Na verdade, ele estava desesperado para falar com ele. O Kalkstein está em Novigrad? Eu gostaria de falar com ele também. Temo que seja tarde demais. Os caçadores de bruxas o pegaram recentemente e o queimaram na praça do Hierarca. Mas, enquanto morria, nossa, os fenômenos! Impressionante! Feras de fogo circulavam ao redor da pira. Daí subiram aos céus e explodiram, formando letras. Sério? E o que apareceu escrito? Radovid chupa pau mole. O Dandelion visita sua loja com frequência? Tentei convencê-lo várias vezes a comprar um colete decente. Infelizmente, ele só veio para prender botões ou remendar buracos. Quando foi que o viu pela última vez? Faz algum tempo. Ele trouxe um dos gibões de Zoltan e insistiu em costurar num bolso extra. E o mais estranho, tive a impressão de que ele veio para conversar. Obrigado pela sua ajuda e foi um prazer conhecê-lo. Posso ajudar com muito mais. Se precisar de calças novas ou de um colete, sabe onde me encontrar. Calma lá, carpeado. Vou conseguir até a última moeda e com juros. Só uma semana, por favor. O filho da puta não é banqueiro. Ele é um homem honesto. Se pagar no prazo, ganha proteção. Se não pagar... Socorro! Está gritando por quê, sua vadia estúpida? O que está esperando? Um cavaleiro na sua armadura brilhante? Quase isso. Fica fora dessa, cinzentão. Não é da sua conta. Vai embora. Agora. Escuta. Você pode até ter duas espadas, mas nós somos quatro. É, quatro homens, coletando o imposto de uma lavadeira. Não acho que tenho muito o que temer. É melhor pensar outra vez. Vai logo nessa vadia, porra! Não perca a cabeça! Pode vir, seu bosta! O bruxo vai te queimar! Bate nele! Mata ele! Ele tá roubando! Coberto de sangue.
tudo. Tanto trabalho por nada. Não precisa agradecer. Não foi nada. Desculpe. Não me interprete de forma errada. Agradeço, mas tudo que tinha, acabei de perder. Relaxa. Vai sair quando lavar. É claro que vai. Só preciso mergulhar em vinagre. Mas não estou falando disso. O Júnior não vai me perdoar. Ou eu fecho o negócio ou ele queima tudo. Desculpe. Eu não pensei nisso. É a vida de uma mulher. Os homens se divertem e nós lidamos com a bagunça. Ah, bem. Suponho que seja boa ideia me mudar para Oxenfurt. Professores também precisam de roupas de baixo limpas. Não sei se você lembra, mas nos conhecemos antes. Não. Espera. Espera. Eu te conheço. Você é aquele bruxo que eu quase acertei com o vaso quando... Bem... Quando você chutou o Dandelion pela sacada. Na verdade, é por causa dele que estou aqui. Sabe onde ele está? Deve estar de putaria. Aquele fazão grosso, mentiroso, desgraçado. Ai, o que ele fez para merecer a raiva? O mesmo de sempre. O cretino voltou dizendo que desta vez seria até que a morte nos separe. E aí, menos de uma semana, e eu o vi no porto, passeando com uma qualquer de braços dados. Foi a gota d'água. Todas aquelas dúvidas sobre as lavadeiras na casa de banho e isso... Dei-lhe uma surra e joguei na rua pela orelha. O Dandelion perguntou sobre outras lavadeiras. Não é muito discreto, até mesmo para ele. Quem sabe ele gosta de mulheres ensaboadas. É, quem sabe. Mas o que ele perguntou exatamente? Ah, isso e aquilo, sabe? Como é na casa de banhos, se tenho amigas por lá, a que horas elas trabalham. Não sei. Talvez ele estivesse procurando contratar uma para a taverna. Quem sabe eu fiquei furiosa sem motivo. Essa mulher com quem ele estava no porto, quem era? Ele disse que era uma sobrinha de Cover. Ah, só se for de um poteiro em Cover. O corcelete era tão apertado que os olhos estavam saltados. Os dele também, agora que penso. Era artista ou prostituta. Não faz muita diferença, dá no mesmo. Uma artista? Ou uma prostituta? Ao que parece, Dandelion estava saindo com uma trovadora, provavelmente loira. Essa mesma. Espera, qual era o nome mesmo? Calioneta. Soa como nome de artista estrangeira e puta. Três em uma. Obrigado pela ajuda. Escute, quando eu encontrar o Dandelion... Quer que eu diga alguma coisa? Não. Digo... Diga a ele que é uma cobra de duas caras. Mas que seria bom se ele passasse por aqui.